Queridos, voltamos para a revisão da, da aula 22.2. Então, minto, 23.2, tá? Então, queridos, nós vamos fazer uma revisão dos temas que abordamos na aula anterior, para que vocês fixem melhor aí o conteúdo e depois desenvolva as atividades aí com bastante sucesso. Então, vamos lá, revisar a aula 23.2, História do Teatro, parte 2. Então falamos do teatro no período renascentista, no período após o, é, o medieval. Então é um, um período da sociedade em que né, as pessoas se opõem então àquela cultura medieval no qual a religião é, estava né, em todos os setores da sociedade não a religião mas a igreja católica dominava em todos os setores da sociedade como a política a economia a cultura no renascimento houve então esse novo renascer né? voltado para o humanismo foi se desenvolvendo mais pesquisa científica se desenvolvendo em várias é, linguagens aí em várias é, poderia dizer tanto na arte na literatura na música na dança na, na ciência, né, houve desenvolvimento nesses setores aí. Então, falando do teatro, né, o teatro renascentista foi produzido durante né, o período renascentista, iniciou na Itália do século XV. Diferente, então, como eu já falei, do teatro medieval que era um teatro religioso. Aqui não, os renascentistas apostou no teatro popular, ou no tema popular, questões populares. Mas com um gênero cômico e burlesco. Burlesco, né? que seria brincadeiras, é, envolver ali as pessoas né, na temática. E também na exploração de vários temas. Então não ficou só em dois gêneros. Né? Foi, e a partir daí foram se desenvolvendo muito mais né, gêneros no, no, no campo do teatro. Vocês conheceram durante a aula. E o teatro moderno foi marcado, somente com o teatro no período barroco, né? No estilo barroco. O barroco vocês estudaram na arte, que foi um estilo que abordava temas religiosos, né? Temas da Bíblia. Então, porque era um estilo muito desenvolvido pela Igreja Católica, a Igreja Romana. Né? Então, houve divisão das obras em três atos. Aqui as características do teatro barroco. É, Rompeu-se com a unidade de ação, mistura do trágico com o cômico, também ruptura nas unidades clássicas, de tempo e lugar, e composição em versos. Então, essas são as características do teatro é, barroco, né? moderno, barroco. Porém, houve muitos outros. Né? E no teatro contemporâneo brasileiro, destacamos aqui é, a peça Vestido de Noiva, de Nelson Rodrigues e muitos outros, né? Outros é, escritores, autores de textos teatrais, de literatura, de novelas, né? Tão como Jorge de Andrade, Plínio Marcos, Ariano Suassuna, Dias Gomes, entre outros. Não podemos esquecer que os personagens, é, é, a, os personagens apresentavam enredos como jogos temporais. Encenações de grande ousadia, planos de ação dramática. Né? Então, havia abordagem aí de todos esses, esses contextos aí, essas categorias. Vamos dar início então à correção das atividades. Quero vocês aí com lápis na mão, caderno, fazendo anotações, destacando aí os temas que nós abordamos durante, essa, durante a aula também a revisão, certo, alunos? E agora eu quero. Que vocês tenham sucesso aí nas respostas corretas. Vamos lá, então, fazer a, as, as correções? Muito bem, vamos para a atividade. O momento que vocês tiram as dúvidas, né? Momentos de dúvidas, Vamos para a tela fazer a leitura das questões. Então, um momento de tirar dúvida. Vocês podem estar muitas vezes onde houve dúvidas sobre alguma questão, ou no próprio conteúdo da aula, com as questões, vocês conseguem rever esses conceitos. Então, questão 1. Um. Diferente do teatro medieval, religioso, o teatro renascentista tem como característica teatro popular de caráter cômico e burlesco, na exploração de vários temas? Aprendemos que sim, né? Mistura do trágico com o cômico. Teve início na Itália no século XV, com um antropocentrismo, ou seja, um foco humanista. Os textos teatrais eram de temas religiosos. Então, não, essa questão não está difícil. Nós observamos aí que o teatro renascentista é, tem como característica é, o foco humanista. É, deixando para trás a temática religiosa, teve início na Itália. Então, vamos ver. Um e três som, está correto somente. Um e três. Então, quatro não. Temas religioso já exclui. É, dois, por mistura do trágico com o cômico, não. Vimos que tem. É, é, o foco é cômico e burlesco. E um e três está correto. Então, letra D. Muito bem. Questão 2. Podemos citar como um dos maiores escritores dramaturgos de todos os tempos? Quem será? Né? Dias Gomes, William, William Shakespeare, Martins Pena, Ariano, ou nenhuma das alternativas? Então, essa questão não está difícil, estudante, porque eu falei sobre um dramaturgo que é aquela. Aquele profissional que escreve as peças, não é mesmo? Não só as peças de teatro, mas histórias, romances, enfim. Ele é o escritor. E a partir dessa, desse texto, pode ser, no caso, no caso, com gênio teatral ou com outras histórias, certo? Então, vamos ver qual está correto? Vamos ver, letra B, isso mesmo, William Shakespeare. Então, há filmes sobre esse dramaturgo, há muitos poemas. Ele era um escritor, né? não era só é, alguém que escrevia textos teatrais. Então, foi alguém assim, muito famoso, mas até hoje é reconhecido os trabalhos desse dramaturgo. Então, vamos lá. Questão 3. Vou fazer a leitura aqui. O início da história do teatro no Brasil tem como referência as exibições de teatrais idealizadas por padres jesuítas. Desculpa, nós comentamos isso durante a aula, não foi? Né? Que o início do teatro no Brasil, período colonial, né? as apresentações de teatro eram. Por meio né, do, com os padres jesuítas. Isso lá no século XVI. Século o padre José lá, o padre José de Anchieta, já no período aqui de mil, aí ele faleceu em 1597, é considerado o primeiro dramaturgo do país. O que se refere sobre o início do teatro no Brasil está correto que se afirma teve o objetivo inicial catequização dos indígenas, é, Dom João VI determina a melhoria do teatro e passa a receber espetáculos do modelo francês. O teatro refletia os costumes e a cultura do povo. O teatro popular de caráter cômico e burlesco, exploração de variados temas. Então são quatro alternativas vamos ver quais estão corretas. Um e dois, somente um e dois. Então, o teatro, nesse período, ele não refletia a cultura do povo, era uma cultura estrangeira, europeia, também não era cômico e burlesco. Então, teve início então, com a catequização dos indígenas e Dom João trouxe aí um modelo, né, determinou o, o modelo, do teatro francês para o Brasil. Então, são as duas características que marcam aí é, o início do teatro no Brasil. Parabéns para quem acertou, letra A. Muito bem, vamos para uma questão do Enem. <coughs> Eu sempre comento com vocês, né? trago uma reflexão sobre o Enem. Professora, ainda estamos no primeiro ano, já temos ano no Enem? Sim, você já... Precisam pensar e focar os estudos com esse objetivo de concluir o ensino médio, fazer o Enem e ter a oportunidade de ganhar bolsas de estudos, fazer um curso técnico, superior. Ah, mas eu não quero sair da minha localidade, da minha cidade, da minha região, né? porque não tem curso superior em todas as municípios de Rondônia, tem os municípios principais. Porém, estudante, nós sabemos que é difícil, né? não é tão fácil assim, mas tem outras é, de ensino que é a educação a distância, curso superior à distância, eu já fiz vários cursos superior à distância. Ah, mas não é um ensino de qualidade. Desculpa, não é um ensino com muita qualidade como gostaríamos, mas é uma oportunidade, certo? Então eu oriento vocês focarem aí é, no ENEM desde já e se, se puderem sempre está realizando é, exercícios com provas do Enem. Baixa a prova. Ah, mas não tem como imprimir. Olha no celular, lê a questão e marca a alternativa. Depois você corrige. Para tudo ter um jeito. Estudante, basta querer, viu? Então tem que ter foco. Então vamos lá. Vamos ler essa questão do Enem. Hum. Questão 4. A peça Alto da Compadecida foi escrita por... por Ariano Suassuna, em 1955, e é ensinada pela primeira vez no palco, nos palcos em 1956. No final dos anos 1990, alcançou grande sucesso de crítica e público. Ganhou então uma versão para a TV, em formato de minissérias. É a palavra que eu não lembrei, né? Vestido de noiva, por exemplo, virou uma minissérie, que é uma série curta, né? Posteriormente de filme, né? virou filme. Então, essa questão aqui é uma questão no modelo de concurso, de Enem. Então, olha, a respeito do texto dramatúrgico que compõe o acervo do teatro brasileiro moderno, e em se considerando o enredo e espetáculos técnico, técnicos, é correto afirmar que esse período então, inaugura um movimento armorial. Enviado por sua Suna, que tem entre seus principais objetivos a divulgação da arte popular nordestina, contrapõe as figuras do palhaço e da compadecida, aquele que representa o mundo material e acentua o seu lado corrupto e injusto, como nos casos da igreja que se vende e que se vende e do padeiro que explora a pobreza, inova ao se como o primeiro texto literário de caráter crítico social da realidade brasileira, ao focar nas experiências dos nordestinos pobres, humilhados e explorados. Não vamos ler toda a questão, porque ela é muito grande. Letra D. Do ponto de vista técnico, o autor concebe o texto como uma representação dentro de outra representação? Estudante, lembrando que essa questão está falando do né, daquele texto escrito por. por pelo sua Suna, viu? Então, o Palhaço faz o papel do Corifeu ao representar o, o autor e apresentar o enredo, orientando o público quanto ao que se deve esperar do texto e dos atores em que se desenvolve no palco Picadeiro? Então, para poder entender essa questão, precisa ter assistido o filme ou lido também o livro. Não estou lembrado se tem um livro, mas pelo menos tem o quê? A peça teatral. Última alternativa, sobrepõe aos aspectos carica, carica, caricaturescos da realidade nordestina o teatro medieval de Gil Vicente, onde parte a inspiração principal, a confecção de um alto em que a moral católico-cristã seja elevada e bem representado por Manuel e pela Compadecida, sobreponha-se ao mal representado pelo eu curado? Olha quantos personagens, quantas questões aí, que uma, uma questão dessa, se não ter conhecimento, não vai ser fácil responder. Porém, ó, a resposta é letra D. Então, queridos, a pergunta a respeito do texto né, que compõe então o acervo do teatro brasileiro moderno, em considerando o enredo e aspectos técnicos né, da, do que de respeito, então, a peça auto da compadecida, então letra D está correta. Então, o autor ele concebe o texto como uma representação dentro de outra representação. O palhaço faz o papel do Corifeu ao representar o autor e apresentar enredo, orientando o público quanto ao que se deve esperar do texto e os atores em como se desenvolve no palco picadeiro. Está bem um pouquinho complexo, né? uma questão bem complexa, mas era o que consegui pesquisar para vocês. Na próxima aula eu vou tirar essa questão porque ela não está é, muito com uma lógica, né? Tem que ter conhecimento mais aprofundado sobre esses escritores aí brasileiros. Né? Então fale sobre o início do teatro realista no Brasil. Então eu trouxe um texto básico aí para vocês. A questão 5, vocês podem sempre Hoje minha garganta não está boa, não. Sempre responder com as pesquisas nos slides, tá? Na aula dos slides, ou fazer pesquisas é, na internet. Então, queridos, sobre o teatro realista no Brasil, quais as características, né? Vamos então ver o texto que eu trouxe para vocês. Vamos ver aqui, vamos para a tela. Então a resposta vocês podem ter como base vocês podem pesquisar na aula que o teatro ele surgiu surge como uma época de grandes transformações no Brasil, teatro realista, com o fim da escravidão, a proclamação da República e a vinda de imigrantes para compor a classe trabalhadora aqui no Brasil. Com caráter crítico, os, espet os espetáculos abordavam política, economia, dilemas humanos. Também destacamos os Principais dramaturgos brasileiros com o gênero realista, como Machado de Assis, José de Alencar, Joaquim Manuel e Arthur de Azevedo, deve ter outros também, certo? Então, queridos, já concluindo, foram, foi essa a nossa questão discursiva, né, um pouquinho aí sobre o teatro realista no Brasil. Então, espero que vocês tenham ampliado aí seu conhecimento sobre o teatro, história do teatro, não focamos muito sobre é, elementos, estruturas, gêneros, né? Durante as aulas eu vinha trazendo alguns aspectos aí do gênero te teatral, mas o foco principal da aula era falar do teatro em vários períodos até o contemporâneo contemporâneo, falamos do teatro brasileiro no qual apresentamos aí alguns escritores, algumas peças mais conhecidas, que talvez vocês, alguns de vocês, tenham assistido ou não. Então vocês aproveitam aí o tema que eu trouxe e façam pesquisa, assistam um vídeos sobre isso. O teatro ele traz é, amplia aí o conhecimento, né, da sociedade, a visão de mundo. Então é interessante estudante conhecer também sobre é, aí, o teatro brasileiro. Então, fico aqui com esta aula, espero que vocês tenham gostado e voltamos com as próximas aulas, quase concluindo essa, uni, essa unidade 2. Fiquem atentos para que vocês possam finalizar essa unidade 2 com sucesso. obrigado pela atenção e até a próxima aula.